dia 1 pedindo pra BBB fazer uma pelúcia do Bon Appetit. Sejam bem-vindos a mais um vídeo, pessoal. Estou aqui com mais um vídeo de Mais Monsters. Hoje eu tô aqui pra fazer uma loucura. Fazer uma loucura aí. Ó, vocês sabem que teve o evento de Fórmula de Vida, né? Eu estive presente aí no jogo muito tempo fazendo uma seguinte coisa. Temos aqui um Mônculo, né? Esse Mônculo, ele tá pronto pra ativar. Aí subindo aqui a gente tem o quê? Quatro Mônculos. Esses quatro Mônculos estão prontos pra ativar. Vindo aqui pro meio, a gente tem um Mônculo ativado. Mas do lado dele tem um Mônculo desativado. Inclusive tá sendo esmagado pela... Né? Nossa. Cuidado aí, meu querido. Você vai ficar igual. Olha. E ele tá pronto pra ativar também. Vindo mais pro lado, a gente tem o quê? Mais quatro, mano. Eles estão prontos pra ativar também. É isso que a gente vai fazer hoje. A gente vai fazer uma farm de Mônculo aqui. Vamos ativar esses bichos tudo. Antes, né, eu preciso urgentemente de um hotel, né, gente? Desculpa aí, mas... Opa, desculpa aí, mas... Sem um hotel... Não tem hotel no... Calma, então... Então aí, meio que, né? Vamos ter que fazer a mão. Cara, que medo, não tem hotel na... Não, faz sentido, né? Porque não tem castelo, mas... Nossa. Coitado daqueles que tem farm de Zinch, né? De Libelus, tem que... Jogar tudo fora. Ó, eu tô... Quebrando tudo meu... A minha farm de... De magnetismo aqui. Infelizmente. Se você não viu meu vídeo ainda de... Dessa parada do... Nossa, eu esqueci o nome da mecânica. Pera lá, como que é o nome dela aqui? Pera lá, vamos ver aqui o nome da mecânica. Eu não quero grandificar, jogo. Ó, é polaridade. Isso, eu fiz um vídeo inteiro sobre polaridade e como você pode ganhar mais recursos aqui na Ilha Wablin, tá? Então assiste lá, porque é muito interessante esse vídeo. Eu ensino lá todo o modelo que você tem que fazer pra você ganhar. Inclusive é esse que eu tava usando, que eu vou ter que parar de usar. Aqui estamos nós, com nossos 10 Mônculos, né? Deixa eu só ter certeza, né? Pra não passar vergonha aqui, esses 10 Mônculos. Ok. E vamos nessa, né, gente? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá? Vai ser 11, né? Porque já tem um aqui ativo. Mas esse aqui não conta, já tá acordado o bichinho. Mas vou colocar aquele aqui embaixo pra ficar junto com os parceiros dele, né? Então vamos lá, vamos começar isso aqui? Nossa, vai ser loucura, cara. Eu queria, inclusive, fazer um negócio doido aqui. Será que dá? Ai, não dá. Queria sair ativando todos de uma vez. Acordou! Dois Mônculos. Vamos pro terceiro. Ó o terceiro. Três Mônculos. Nossa, muito da hora fazer isso. Vamos pro quarto. Ó o quarto Mônculo. Ó! Acordou. Acordou. Quinto Mônculo. Quinto. Acordou. Sexto Mônculo. Ó, ó, ó. Acordou. Ok. Sexto Mônculo. Sétimo Mônculo. Acordou. Da hora, que da hora, que da hora. Ai, cara, eu até perdi a conta. Vamos lá. Seis, sete, ok. Ó, o oitavo Mônculo. Ó. Foi. Vamos pro nono Mônculo. Nono Mônculo. Acordou. Décimo. Ó o décimo. Acordou. E agora? O... Né? Décimo primeiro. Eu não sabia o que falar. Aê, cara. Nossa, mano. Olha, parece... Dá pra fazer um papel de parede, né? Bonito. Olha que da hora, cara. Imagina todos agora grandificados. Eu não sou louco também, né, gente? Mas, bom, essa, pra vocês que não sabem, é a nova farm aqui na Ilha Wablin. Porque antes a gente usava Libelus. E agora o Mônculo.
Top! E agora o Monculo tá sendo usado porque ele dá mais, né? Vamos ver aqui, inclusive, os dados, ó. Cara, ele é vendido por 600. Eita! Top, hein? Mas não dá pra saber o quanto que ele dá, a taxa, né? A taxa é indiscutível. Assim como os. Opa, ajuda não, né, meu querido? Pô. Assim como os normais, tá? É indiscutível. Porém, é fácil de ativar. É da hora ter muitos. Muito mais da hora ter farm de Monclo do que de Libelus, né? Vamos ser sinceros. Monclo é bonito, né? Cara, tem muito Monclo aqui. E agora eu tenho que organizar aqui de volta, né? Porque meio que eu desorganizei tudo, né? Antes, deixa eu dar aquela tirada de print. Deixa eu só fazer uma coisa bonita assim, ó. Bota um aqui, virado pra cá. Bota um assim, ó. Tá ligado? Dá uma diferença. Pra não ficar. Que da hora, cara. Que da hora isso aqui. Isso aqui é um bolo. É um bolo de Monclo. Que top. Legal que vai estar no título. Ativei 10 Monclo e tem 11 na thumbnail, né? Mas deixa lá. Deixa lá. É bom que vem gente comentar. Sempre tem umas pessoas que. Como fala? Que se irrita com coisinha boba, né? A pessoa vai vir comentar. Nossa, tem 11 na thumbnail. Aí agora ela vai apagar o comentário. Que top! Muito da hora, cara. Vamos lá. Vou colocar 4 desse lado, 4 deste também. Vou até fazer uma. Tô fazendo uma loucura aqui. Uma coisa doida. Agora a gente vai ganhar recursos pra caramba, né? Com 11 monstros a mais. 10, né, no caso. Porque já tinha um. Mas 11 monstros a mais, cara. Que top. Tá, esse aqui eu vou deixar ele virado pra cá. Deixar dois virados pra cá e dois pra cá. Aqui mesma coisa. Não, aqui tá da hora. Não, não vou fazer. Vou ter que fazer, deixar igual, né? Vou deixar igual. Os dois lados, né? Pra não ficar estranho na hora que ele estiver cantando. Ó, aí aqui eu vou botar um aqui, onde tava. Pra não ocupar espaço, né, gente? Ó, dois ali, junto com a bobe caixa. E agora ferrou, porque sobrou um. Vou deixar ele no meio, né? Eu ainda vou querer acordar mais, né? Então eu possivelmente vou fazer uma. Aqui tudo assim, ó, em volta da bobe caixa de Monclo também. Vai ficar da hora. Então esse aqui fica no meio. Depois eu arrumo a minha ilha, depois eu arrumo. Mas tá aí, gente. 10 Wobblins, 10 Monclos ativados no mesmo vídeo. Que da hora. Gostaram do vídeo? Deixa seu like. Demorou pra fazer esse aqui, hein? Eu fiquei desde o evento de forma de vida. Podia ter sido mais rápido, né? Se eu avançasse com diamante. Mas não quero gastar meus preciosos diamantes, né, gente? Nem meu tempo também. Bom, muito obrigado a todo mundo que acompanha daqui. Deixa seu like. Se inscreve se você não for inscrito no canal ainda, tá? E é isso. Nos vemos no próximo vídeo. Falou. Tchau.